Saudações a todos e todas. Hoje eu gravo o capítulo 13 deste livro de Estrutura e Funcionamento da Educação Básica, de autoria minha e de Maria Cristina Braga Tagliavini, e o tema é a educação de populações em situação de itinerância. Este vídeo ele serve como uma introdução ao capítulo 13, portanto, deste livro. A educação em situação de itinerância atende àqueles que vivem numa situação nômade pelo país, um direito garantido pela Constituição Federal, que diz que todos têm direito à educação e, portanto, também aqueles que vivem em situação de itinerância. A resolução do Conselho Nacional de Educação, número 3, de 2012, estabelece as diretrizes para a educação básica obrigatória àqueles que vivem em situação de itinerância. E essas diretrizes, essa resolução está baseada no parecer do mesmo Conselho, parecer 14 de 2011, da Câmara de Educação Básica. Essa resolução diz que crianças e adolescentes e jovens em situação de itinerância são aqueles que têm motivos culturais, políticos, econômicos ou de saúde para viverem nessa situação de itinerância. São, por exemplo, os ciganos, os indígenas, os povos nômades em geral, os trabalhadores do campo, os acampados e assentados, os trabalhadores do circo, os artistas em geral, que fazem temporadas, né, pelo país afora, os trabalhadores dos parques de diversão que andam de cidade em cidade, os artistas do teatro Mambembe, que também circulam de cidade em cidade, e todos os outros trabalhadores itinerantes, né, cuja profissão exige que eles transitem de um lugar para o outro, e outros que não estejam estabelecidos nesta tabela. A educação itinerante é garantida também pela Organização Internacional do Trabalho, a OIT, que na sua convenção 169 de 1989, no artigo 14, item 1, faz menção aos povos nômades e agricultores itinerantes, para dizer que, no artigo 27, que os programas e serviços de educação destinados aos povos interessados, ou seja, os itinerantes, deverão ser desenvolvidos em cooperação com eles devem ser ouvidos, a fim de responder às suas necessidades particulares. Lembramos também que o inciso 10 do artigo 4º da LDB garante vaga em escola pública próxima à residência da criança e do adolescente. E, portanto, se eles tiverem uma situação de itinerância, deverá ser próximo onde está estabelecido o circo, o seu povo, o seu trabalho, o seu acampamento, etc. A resolução do Conselho Nacional de Educação diz ainda que estão garantidos aos itinerantes, primeiro, matrícula em escolas públicas de qualidade. Eles têm direito a esta matrícula em escola pública. E para saberem que anos eles devem ser matriculados, basta a autodeclaração, porque às vezes tem dificuldade de conseguir uma certidão para levar de uma cidade para outra. Claro que esta autodeclaração, depois dessa autodeclaração, ele vai passar também por um diagnóstico, como veremos a seguir. Dizem as diretrizes que é preciso ter flexibilidade ao trabalhar com os itinerantes e adequação do processo de ensino e de aprendizagem à sua situação particular. Diz o artigo 6º da resolução também que o alvará de funcionamento, esse alvará de funcionamento é expedido pela autoridade, geralmente a autoridade municipal. O alvará de funcionamento para as atividades itinerantes, por exemplo, um circo vai se estabelecer na cidade, vai pedir o alvará de funcionamento. O poder público, segundo a resolução, deve pedir a comprovação de matrícula
das crianças e adolescentes na educação obrigatória, os que estão nesta fase de educação obrigatória. É uma forma de garantir que sejam matriculados. Diz também a resolução que o acompanhamento das matrículas e o acompanhamento do aproveitamento nos estudos, etc., deve ser acompanhado pelos conselhos. Que conselhos? Conselho tutelar e o conselho da criança e do adolescente. E qual é a obrigação das instituições escolares? Isso aqui é um ponto importantíssimo desse tema. A obrigação da instituição escolar é a seguinte: no ingresso do aluno, deve fazer um diagnóstico e relatar esse diagnóstico, anotar esse diagnóstico. E na saída, quando ele sai de uma cidade, de uma escola, para ir para outra, a instituição escolar deve entregar a ele um memorial. Esse memorial é que vai dizer onde ele está indo bem, onde ele está mais fraco, onde ele precisa de reforço, etc. Em resumo, é preciso estar muito atento, que todos têm direito à educação, inclusive, portanto, aqueles que estão em situação de itinerância. Este vídeo foi preparado por mim, professor João Virgílio Tagliavini, para a disciplina de Política, Organização e Gestão da Educação Básica. Este e outros vídeos podem ser encontrados no meu canal, no endereço www.educardireito.com.br. Se você gostou, dê aqui um ok, inscreva-se no canal, isso contribui com a nossa vida no YouTube e nós agradecemos. Saudações a todos e todas.